Oi pessoal, tudo bom? Hoje eu preparei uma dica muito legal que eu, assim, nossa, adorei, adorei mesmo de ter feito. Esse quadro é super criativo e você pode colocar diversas frases. Eu coloquei boa noite, mas você pode colocar bem-vindo ou qualquer outra frase que você goste. Eu acho essa dica bem legal e bem diferente de tudo que a gente já fez aqui no canal. Gente, eu usei apenas a tinta para tecido preta, um pincel qualquer, tinta para tecido. Na cor preto, é da Acrilex. Eu pintei o quadro todinho, tem muita coisa aqui. Ela não foi nem R$ 3. Usei também um pincel. E essa caneta aqui, eu usei. É caneta pra tecido também, da Acrilex. Eu usei, gente, pra fazer o acabamento do Boa Noite. Então, essas aqui foram as duas coisas que eu comprei. A gente vai precisar de um molde. Eu fiz esse no Word mesmo. E a gente vai contornar essa letra com essa caneta pra tecido. Com essa mesma caneta para tecido, a gente vai fazer o acabamento entre as letras. Eu gosto de fazer isso para não correr o risco de passar a tinta e borrar essas letras. Então, eu estou fazendo com a caneta e depois eu venho com um pincel bem fininho e vou passando por cima dessa tinta preta que já está lá. Agora eu venho com um pincel mais grosso e vou pintando o restante do quadro. E para iluminar o quadro, eu usei uma lâmpada de LED que eu tinha aqui na minha casa mesmo. Ela vem com uma fita dupla face atrás, então fica super fácil para colar na parede. E tá pronto o nosso quadro. Agora é só você decorar seu ambiente da forma que você mais gostar. Espero muito que vocês tenham gostado dessa dica. Ela é bem fácil de fazer e super criativo. Então, espero muito que você use, que seja útil pra você e que você decore sua casa, decore seu estabelecimento do seu jeito, do jeito que você quer. Um super beijo e tchau!